Eu nasci na cidade de São Pedro Turvo, uma pequena cidade do interior do estado de São Paulo. E vim ainda criança de colo aqui para Sorocaba, para morar aqui na Parada do Alto, exatamente nessa rua, Rua Itatiaia, nesse número, número 60. E foi aqui que eu tive meu primeiro contato com Sorocaba, vivendo aqui até os 6 anos de idade. Depois eu e minha família nos mudamos para cá, na Barcelona, na Rua Guatemala, número 769. E eu vivi aqui dos 6 aos 10 anos de idade com a minha família. E foi aqui na Barcelona que eu tive os meus primeiros contatos com as letras. Fui alfabetizado nessa escola, Francisco Eufrásio Monteiro, uma escola pública aqui da Barcelona. Foi assim que começou a minha história em Sorocaba. Vote Raul Marcelo, vote PSOL, vote 50!